Vamos para um link ao vivo. É óbvio que link ao vivo, né? É uma redundância de uma ignorância desse apresentador. É que, na verdade, é o seguinte, você que está em casa nos assistindo, para você poder entender. Existem alguns termos. Natália, muito bom dia. Venha para cá, dê o seu bom dia e vamos explicar para quem está em casa o que é e o que não é. O que pode e o que não pode. Para as pessoas poderem entender um pouco desse linguajar jornalístico. É, Natália, tudo bem? Bom dia. Bom dia. É o seguinte, ela já entra espirrando, né? Quando você for espirrar ou tossir, você não faça isso no microfone, por favor. Deixa eu te falar, o que é um link? Você quer saber o quê? O que é um link pra gente explicar pra quem tá em casa? Quando a pessoa, o repórter, está ao vivo, vai falar com o apresentador, trazendo o assunto do dia. Inclusive, é isso que a Miriam tá agora, esperando no sol com o entrevistado. Ah, ela tá esperando. Então, o link, ele é ao vivo. Ao vivo. Então, não precisa falar que não é link precisa. Ao vivo. Ai, vamos lá no link ao vivo, gente. Não dá. Precisa, não dá. Isso aí, a pessoa tem que voltar pra faculdade. Tem que voltar pra faculdade. Então, tá bom. Então, então vamos lá, porque a Miriam disse que tá no sol. Não, hoje até que eles viraram ali pra um ponto de sombra, mas esses dias você põe deixou... Põe a tela, põe eles aqui então. Ali, ó. Pronto. Ô, Miriam, nós estamos numa discussão aqui, Miriam, se você tá no sol ou se você tá na sombra. Afinal, você tá na sombra ou você tá no sol? Hoje eu estou na sombra, Bruno. Na verdade, eu queria fazer lá na rua, mas daí o comandante sugeriu fazermos aqui, né, nesse espaço aqui do batalhão. Então, estou na sombra. Coisa boa, né? Porque o sol tá forte. Então, tá bom. Tá forte e tá quente. O assunto é sério, né? O assunto é sério. A Miriam vai falar pra gente, então, que hoje começa a operação entrega segura. O foco da ação é coibir irregularidades e também retirar motos em desacordo com as regras do trânsito, né? Ô, Miriam, conta pra gente, então, pra quem tá em casa... Como é que vai funcionar essa operação? Qual é o período dessa operação? Quais ações, então, serão realizadas por parte da polícia? Está contigo. Essa operação, ela segue até o final do mês. O objetivo é fiscalizar aí todos os motociclistas, com foco principal nos moto-entregadores. Quem vai trazer os detalhes de como que estão esses acidentes envolvendo aí os motociclistas é o comandante do batalhão da Polícia Militar, o Tenente Coronel Augusto. Ele vai falar como que estão esses dados, como que estão essas mortes. O senhor explicava que os motociclistas são os mais atingidos aí quando se falam nos óbitos. Bom dia. Bom dia a todos que nos assistem. Os motociclistas, infelizmente, são as maiores vítimas do trânsito. E a gente pensa que algumas atitudes que poderiam ser feitas, que poderiam dirimir essa quantidade de vítimas. A gente observa, principalmente nesse público que realiza entregas, que muitos aí utilizam o celular enquanto estão pilotando em alta velocidade. Então, são comportamentos que colocam em risco não só o motociclista, como a segurança viária como um todo. Pedestres, ciclistas. Então, a gente tem como dados, principalmente, que são alarmantes, que nós tivemos até agora, no ano de 2024, 13 mortes. E dessas 13 mortes, 10 envolvendo motociclistas, que é um número que realmente chama muita atenção. Ou seja, se tivesse um cuidado aí às normas de trânsito, esses acidentes seriam evitados e são vidas, né? Exato, são vidas, são pais, são filhos, esposos, esposas, são pessoas do nosso convívio que nos deixam por situações que poderiam ser facilmente evitáveis. A gente observa que, por exemplo, na cidade de Campo Grande, não há nenhuma via em que a velocidade seja superior a 50 km por hora. Então, se todo mundo respeitar a velocidade da via e ter um comportamento defensivo no trânsito, a gente pode sim diminuir esse número de mortes. Neste fim de semana mesmo foram vários acidentes. Exato. Somente na sexta-feira, de sexta para sábado, nós tivemos 2 óbitos e os 2 óbitos envolvendo ônibus e motocicleta. E nos 2 acidentes a gente pôde observar um comportamento muito desrespeitoso em relação às regras de trânsito. Não há aqui a intenção de culpar a vítima, mas em um dos casos a pessoa estava em alta velocidade na contramão, numa via do centro da cidade, e em outra situação também, numa velocidade muito superior à da via, no cruzamento da Avenida Júlio de Castilho com o terminal que lá existe. E como que vai funcionar essa operação? A ideia é montagem de bloqueios para que a gente faça ali a interceptação desses condutores, para que a gente os alerte. Não é uma ação que tem o cunho de prejudicar nenhum trabalhador, pelo contrário, o que a gente quer é preservar a vida desse trabalhador e também de todos que usam as vias.
Serão em vários pontos da cidade. Exato, a gente vai fazer em todos os pontos da cidade, principalmente nos bairros, que é onde a gente verifica em que existem mais infrações de trânsito. E aí o respeito à sinalização, ou seja, esses condutores que foram pegos de forma irregular, eles serão também penalizados, porque a fim de evitar graves acidentes. Exato, uma parte da educação para o trânsito é a infração de trânsito, que ela tem o intuito de coibir aquela ação que é repetitiva e que gera insegurança. Então, caso seja flagrado em uma condição que gere o auto de infração, será sancionado certamente. Muito obrigada por suas informações. Bruno, a operação então segue até o final deste mês. Voltamos ao estúdio. Tá certo, Miriam. Muito obrigado pelas informações, né? Informações importantes aí. Entrego um abraço para toda a corporação, todos os policiais militares, o batalhão da Polícia Militar de Trânsito, que tem o objetivo, né, de conseguir aí assegurar a segurança mesmo, assegurar a segurança, né? Mas é isso. Né? Trazer a segurança para o trânsito, conscientizar as pessoas, os moto-entregadores, para que eles possam fazer o seu trabalho de forma segura, viu? Obrigado. Agora deixa eu mudar de assunto rapidão, Miriam, deixa eu mudar de assunto rapidão. Vem, vem, isso, eu peguei a desprevenida. Fala pro cinegrafista fechar direto nela. Ô Miriam, seu cabelo tá bonito, Miriam. Deixa eu te falar, o que você fez no seu cabelo? Você modificou seu cabelo? Você fez uma escova, luzes? Seu cabelo tá diferente, Miriam. Posso contar. Mulher não revela o segredo. Ah, não. Não vou te falar, não. Não pode contar. Tá bom, então, Miriam. Mas ficou bonito o seu cabelo. Eu gostei. Você ficou muito mais bonita, viu? Você ficou muito mais bonita aí. Parabéns. Seu cabelo Obrigada. Tá espetacular. Depois você passa qual é o local e o procedimento em off que você fez, porque tem umas pessoas aqui que eu vou indicar pra fazer. Não são mulheres, não. São homens mesmo que estão com o cabelo bem ruim, tá? Tá certo, Miriam. Coitada, chega, ficou sem jeito, né? Vai fazer o quê? Ai, papai, aqui é assim, filho. A gente dá notícia e dá risada também um pouco, né? Porque vou falar pra você, não é fácil, não é fácil. Mas também a gente complica as coisas de vez em quando, né? Então vamos levar a vida com mais leveza. E ó, tá passando aqui pra você, ó, envie sua mensagem para o WhatsApp do Bora, 679-9321-2333.